Olá, galerinha da Tia Márcia. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos a uma brincadeira. Então, a brincadeira vai ser o seguinte. Eu tô aqui com outro celular e eu vou soltar o som dos animais. E vocês vão ter que adivinhar qual que é, beleza? São o som dos animais selvagens que moram lá na floresta, tá? Não vão ser todos, só alguns, beleza? Então, eu vou começar o primeiro som. Mais uma vez. Vocês sabem qual animal que é esse? Opa! Vocês sabem qual animal é esse? É o elefante. O elefante. É, que tem aquela trombona grande. É o elefante. Vamos ao outro. Tá dando medo? Qual animal que é esse? Qual que animal era aquele? O tigre. O tigre. Uau. Bravo, né? Vamos ao outro. Esse é bem grande. Vou dar uma dica. Ele tem branco, tem preto, tem marrom. Qual animal que é esse? O urso. O urso! E ele já veio aqui, né? Ele já veio aqui em casa, o urso. Vamos ao outro animal. Esse é bonitinho, eu gosto. E arteiro. Adivinharam? Não? Então, de novo. Adivinharam? Então, é o macaquinho. É, ele é muito arteiro, sabia? É, ele é muito arteiro. Agora o outro. Esse é um rei. É o rei da floresta. Quem que é o rei da floresta? Vocês sabem quem que é o rei da floresta? Vamos escutar de novo. Quem que é o rei da floresta? O leão. Leão. É, ele é o rei da floresta. Deixa eu pular aqui. Esse daqui, ele tá dormindo na realidade, né? Tá dormindo em cima de uma árvore. Mas é bravo também. É uma pantera. Agora, o som desse próximo animal, nem eu sabia que ele tinha esse som. Eu nunca tinha ouvido o som dele. Mas para dar uma dica para vocês, é um animal que come formiga. Vamos ver qual que é? Estranho, né? E ele tem uma língua bem grande. Ele tem uma lingona bem grande. Pra pegar as formigas. Vocês sabem qual animal que é? Que come formiga? O tamanduá. Tamanduá. Vamos ver o próximo. É o tamanduá ainda. Eu também não sabia que ela tinha esse som. Ela é cheia de listinhas. Ela é toda listradinha, branca e preta. Quem que é? Um pijama, né? Parece um pijama. Um pijama listrado. É a zebra. A zebra. Esses foram alguns sons de alguns animais da floresta. Tá? Os animais selvagens. Beleza? Que não dá pra gente ter em casa. É, não dá pra ter uma girafa, um elefante, um tigre. Não dá pra ter em casa. Porque eles são animais silvestres. E por serem animais silvestres, eles têm que ficar na natureza. Lá na floresta. Combinado? Então, ó, beijos, tchau, tchau. E adivinha todos os sons aí, tá? Tchau, tchau.